Estamos no Euro 2024. Muito feliz por ajudar Portugal a atingir mais uma fase final de uma grande competição. Agradecimento especial à Federação Portuguesa de Futebol e aos adeptos que estiveram presentes no Estádio pela bonita homenagem. 7 vitórias em 7 jogos e objetivo conquistado, jogadores da Seleção reagem ao apuramento para o Euro 2024. Triunfo por 3-2 diante da Eslováquia. Atirou, Portugal para mais uma fase final de uma grande competição. 2. A Seleção Nacional garantiu esta sexta-feira diante da Eslováquia, 3-2, no Estádio do Dragão, o apuramento para a fase final do Euro 2024. No final da partida, os jogadores portugueses recorreram as redes sociais para fazerem a festa e agradecerem o apoio dos adeptos.